Pecuária em Foco. A grandeza de um trabalho de seleção pode ser medida pelos seus números excepcionais de produtividade. Mas o principal diferencial para isso é, com certeza, o empenho de seus criadores para fazer uma seleção à risca, produzindo animais de alto nível. E assim é aqui na marca JE, que cresce exponencialmente sob os olhares atentos dos selecionadores José Eusébio e Nuno Eusébio. E eles prepararam a terceira edição de 2022 do leilão Melhor da Marca JE, dias 17 e 18 de setembro. E esta é, com certeza, mais uma oportunidade imperdível de adquirir esta genética provada em excelência produtiva. E quem nos conta mais é o Nuno. Nuno, como será essa edição de setembro? Pilar, esse ano tem sido um ano de vários leilões. Essa vai ser a terceira etapa. Vamos ter, novamente, um dia de gado de corte, um dia de gado PO. Dia de gado de corte, vamos ter aí mais 5 mil cabeças de gado, com o nosso normal, que é os bezerros machos, mas também, a pedido do mercado, vamos ter bezerras fêmeas, novilhas vazias, novilhas prens e vacas. Então vai ser um leilão grande, com mais de 5 mil cabeças de gado, e que vamos sair disponibilizando ao mercado o que nós temos de melhor. Então é realmente o melhor da marca JE no gado PO. Vamos ter, de novo, tourinhos, variando aí de 18 meses, 30 meses, mas o foco é mais dentro desses 18 a 24 meses. Vamos ter animais que passaram por prova de grande peso. E vamos ter cerca de 500 tourinhos, 400 a 500 tourinhos. Então, daquilo que nós temos melhor aí, que estamos provando, testando, seja de animais filhos de inseminação, seja dos nossos bons setores de repasse, temos aí o que mostrar daquilo que tem vindo aí a conquistar cada vez melhores resultados. E a genética da marca JE tem cada dia mais mostrado toda a sua eficiência em animais com ganho de peso, carcaça. Isso é muito do olhar de vocês também, de estar no curral todos os dias acompanhando e vendo cada acasalamento, cada seleção de um animal melhorador. Eu acho que nós temos DNA de criador. O meu pai é criador, desde Portugal, desde a Europa. Nós temos esse princípio de buscarmos o gado que nós gostamos. E nesse princípio, nós vamos pôr o pé no chão, vamos no curral, vamos ver, vamos analisar, vamos estudar. Eu próprio faço os acasalamentos, então todos os acasalamentos de inseminação sou o que defino. A questão da escolha dos touros de repasse, eu e meu pai fazemos uma parte, depois eu defino para cada lote quais touros de repasse que vão ficar em cada lote. Isso mesmo falando de um rebanho de vacas POs beirando a 5 mil cabeças e de vacas PCs de cerca de 500 a 1 mil cabeças. Então, isso ajuda muito hoje nós termos um perfil de gado nosso. Então, essa questão de termos o animal que a parte anterior, ou seja, a parte da frente do animal, é muito equivalente à parte posterior, ou seja, muito peso também na frente, pescoço comprido, comprimento de corpo, a questão de uma linha de dorso bem definida, a questão de uma profundidade do tórax grande, e cada uma dessas características significa mais volume de carcaça, mais quantidade de peso por animal. Uma coisa que nós fomos conquistando ao longo do tempo foi critérios de marmoreio, de acabamento de carcaça, isso sempre foi um princípio nosso. Buscamos muito a questão de aumento do rendimento de carcaça, e isso teve muito atrelado com a situação do comprimento dos animais. E aí, intensificando, e a escala permite isso, você consegue fazer essas melhorias muito rápidas quando você aumenta a quantidade, quando você aumenta a amostragem, você consegue identificar quais características você consegue replicar melhor e quais acasalamentos. E nesse sentido, como nós temos um rebanho muito grande, nós temos vindo a conseguir absorver essas características, aprofundando a nossa seleção, e isso hoje é uma coisa muito legal de se observar no nosso mercado, recebendo feedback dos nossos clientes, tanto no gado de corte quanto no gado PO, em que logo a partir de quando os animais chegam, os clientes satisfeitos, nos dão o feedback que superou a expectativa em relação àquilo que virou no leilão, e depois a questão da recompra. A alta taxa de recompra, a alta taxa do retorno do mesmo comprador é muito satisfatório para nós. E todas essas características vocês provam em abates e aqui na fazenda também? Nós vamos consecutivamente fazendo a questão, seja abates técnicos, seja da situação de abates normais, de gado descartes. Posso dizer que conseguimos uma coisa fantástica, que foi um animal com mais de 45 arrobas, um touro, que foi abatido com um alto rendimento de carcaça, que superou os 60%.
Temos agora, esse ano, prova de ganho de peso já com animais passando a barreira de 1.700 gramas dia. E temos animais aí com sobre ano, entre os 365 e 400 dias de vida, superando a barreira dos 500 quilos. Então isso são coisas que a cada vez que nós vamos falando, vamos superando uma situação dessas, e isso de forma consistente. A questão é, já não são mais pontuais, ou seja, já começamos a ter vários animais nesse perfil, e o plano é, claro, ir buscando cada vez mais essa situação, mas essas características muito definidas do nosso gado em termos de rendimento de carcaça, hoje já é uma situação extremamente consolidada no nosso rebanho, facilmente chegando no 60% de rendimento, que significa mais 15, 20% de carne no mesmo indivíduo. E isso, no final da conta, faz muita diferença, porque é a mesma comida que um indivíduo come, mas que vai estar produzindo muito mais carne. É o mesmo peso que o indivíduo tem, mas no final é muito mais carne que vai estar produzindo. Então, parece que são poucas coisas quando se fala em numérico, mas quando você aumenta a quantidade de animais e você estabelece esse critério como uma situação fidedigna, você tem no reflexo, no final, um grande reflexo em dinheiro. E essa é uma oferta importante também de fêmeas comerciais, que são as matérias-primas para fazerem os bezerros comerciais da marca JE. Os bezerros da marca JE são reconhecidos no mercado. Então nós temos uma enorme taxa de recompra dos nossos clientes em relação aos bezerros. Temos grandes engordadores nacionais apostando nos bezerros da marca JE e reconhecendo a diferenciação que eles realmente pesam mais cedo, ou seja, dá para abater mais rápido. Uma situação diferenciada para esse leilão é que, após muitos pedidos da Soma Leilões, da Programa Leilões e de muitos clientes, vamos estar disponibilizando aí uma quantidade significativa de fêmeas, tanto bezerras, quanto novilhas, quanto vacas. E repassando um pouquinho da fábrica da nossa seleção, do que temos vindo a fazer ao longo dos últimos anos, mostrar aquilo que temos vindo a fazer e para disponibilizar ao mercado realmente essa genética após tantos pedidos. Então, Nuno, deixa um convite para todos que assistem a gente para que acompanhem o leilão da marca JE. Então, eu gostaria de convidar a todos para acompanhar os nossos leilões do próximo dia 17 e 18 de setembro. Será um prazer contar com a vossa audiência, com os vossos lances também, sintam-se à vontade. E ficamos extremamente lisonjeados pela vossa participação e pelo vosso acompanhamento. Então, dia 17 e dia 18, no canal do Criador, a partir das 9 da manhã, conto com a vossa audiência. Então, os leilões do melhor da marca JE acontecem nos dias 17 e 18 de setembro, sábado e domingo, a partir das 9 horas da manhã, pelo canal do Criador. Para outras informações, você pode entrar em contato direto com a Soma Leilões ou a Programa Leilões. Pecuária em Foco.